Fala galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Marcela Pontes chegando aqui, mano, na área pra trazer mais um vídeo de Free Fire, galera. E galera, eu mudei meu nick, mano, não é mais Mapontes, tá? Eu coloquei o nome do canal, né? Que é Marcelotec, galera. Então já deixa um like aí. Quem sabe a gente pode estar jogando uma partida aí, mano. É só deixar seu ID aí embaixo que eu vou estar escolhendo algumas pessoas pra gente estar jogando uma partida aí. Hoje, segunda-feira, 18 de maio, mano. Agora são meia-noite e 20. E olha só o que chegou, mano. Armas de corpo a corpo. O que que é isso, mano? É um Royale especial. Um Royale especial onde tem aí bastão, panela, facão diferente. É, a panela, aquela que tá lá no, na troca, tudo isso, mano, por 35 diamantes. Vamos entrar aqui, vamos ver os itens que tem aqui, mano. Tá muito da hora esse evento. Show de bola. Olha só, cara. A panelinha. Olha que panela irada, velha. Eu vi o Rafael Wins usando ela. O Rafael Wins tava usando ela. E eu fiquei encucado. Falei, porra, onde o cara conseguiu, mano? E olha aí, chegou agora aqui. Ele, como é influenciador, youtuber, né? Reconhecido pela Garena. Ele recebeu antecipado, mano. Mas pra gente já chegou também, mano. Olha só ela aí, que bacana, velho. Que panela bonita, né? Chegou. Faz, lembrando também que faz muito tempo que essa panela tá lá no servidor da gringa, né? E agora que chegou aqui pra gente, mano. Mas melhor antes tarde do que nunca, né? Então tá aqui, ó. Só que esse Royale, cara, ele só é válido por 5 dias, tá, mano? Só durante 5 dias. O primeiro giro é 35 diamantes e 10 giros, 350 diamantes, mano. E o que que tem dentro dele? Tem aqui, ó. Tem a panela, que é essa aqui. Tem esse bastão também muito bacana, iradão, velho. Bastão ou Viking. Eu não sei se esse bastão já veio no Brasil, tá? Se já veio, comenta aí, galera, porque eu não lembro se ele veio. Mas tá aqui agora. Também tem esse facão novo, mano, que é o Lâmina Dourada. Olha que bonito, velho. Só que eu acho que ele deveria ter um efeito, tipo um brilho, um fogo, uma chama, algo assim, entendeu? Não só assim parado, mas tá valendo, né? E também tem a panela, né? Aquela panelinha que tá lá na troca por estilhaços. Tem ela aqui agora. Tem o bastão de milho. Tem o bastão do peixe, peixe-espada, né? Tem a nova panela também, a panela vulcânica aqui, ó. Tem essa espada, mano. Essa espada, ela é rara, porque faz muito tempo que ela sumiu, né? Que ela não veio mais. E voltou agora, mano. Ela tinha vindo num evento de recarga. E agora ela tá aqui de novo. Ela tem kill feed. Deixa eu ver se a panela tem esses outros itens aqui, ó. Nenhum tem kill feed. Tá? O que que é kill feed, mano? É abate personalizado. É quando você mata alguém e aparece seu nome em vermelho, mesmo sem você ter comprado o passe, mano. Tem essa função. Então, quando você matar alguém com ela, mano, todo mundo vai ver o seu nome grandão com a letra vermelha que você matou alguém com essa espada, mano. Da hora, velho. Muito da hora. Isso aqui, ó. Abate personalizado. E a espada é bonita, ó. Ela solta umas chamas meio avermelhadas, bem da hora, velho. Essa panela aqui, que é a lua sangrenta. Aí também tem aqui a granada barril. Essa granada aqui, ela trola muito lá a gente, né? Quando a gente tá tentando pegar as coisas lá, ela sempre vem, de vez em quando vem ela. Essa aqui também é outra granada troladora lá do Diamante Royale. Tá aqui também, então, mano, se prepare que quem sabe você consegue pegar ela aqui também, né? E também tem essas estrelinhas. O que que são essas estrelinhas, mano? Talvez você pense assim, mas pra que que serve esses tokens aqui, ó? Token estrela, pra que que serve? Esses tokens, mano, vai servir pra você depois trocar por esses mesmos itens lá, dependendo da quantidade. Tem uma estrela, 10 estrelas, 5 estrelas, 2 estrelas e além, é claro, dos outros que já tem aqui, né? Então o que que eu vou fazer, cara? Eu vou dar um giro aqui. Eu vou girar só uma vez, só para ver o que que vai vir. Eu acho que vai vir item repetido ou vai vir estrela, que a Garena me trola demais, mano. Ela sempre me trola fazendo isso. Então eu vou girar uma vez só aqui, só para ver o que que vem mesmo. Ó, veio o item, veio. E aí, mano, o que que veio? É, meu filho, a Garena é trolladora mesmo. Não vou nem girar mais. Depois eu vejo o que que eu faço. Não vou jogar agora não, mano, que eu tô gravando vídeo. Vamos lá. Fechar. Loja do Desejo, a gente já viu. Catástrofes. Lembrando que esse vídeo tá sendo gravado à meia-noite, tá, cara? Então tem muita coisa que talvez você vai ver de manhã cedo, que já chegou e aqui ainda não chegou, cara, porque eu tô gravando à meia-noite, beleza? Ó, caixa de arma Esquadrão Tokusatsu. Ela começou ontem e vai até o dia 30 por 99 diamantes. Você pode estar pegando essas skins aqui, ó, de armas, além do token para você trocar também pelas skins, tá? Vamos ver mais. Recarga ameaçadora. Fazendo a recarga de 100, de um diamante, você ganha um projeto. E 500 diamantes, você ganha essa nova mochila aqui, a mochila ameaçadora, mano, tá? Vamos mais para frente. Não tem mais nada. Missão de atividade. Deixa eu coletar aqui. Porque eu gastei ali um diamante para mim girar ali. Já coletei ali também. Então é isso, galera. Deixa eu só ver aqui o que que tem de diferente aqui, ó. Troca de token estrela. Lembra daquele token lá que eu falei que tá lá dentro do Royale? Então você vai poder trocar aqui, ó.
Pegando 35 estrelas, você pode trocar pela panela também. Pegando 35 também, você pode trocar pelo bastão, pelo facão, tá? E com 15, você troca pela panela ou pela espada, mano, tá? Então, se você girar lá e não pegar nada, pegar a estrelinha, vai juntando e depois você vem aqui e troca aqui. A mesma coisa acontece com o café também, tá? Que tá lá dentro daquela caixa. Você pode vir aqui e trocar. E também com a troca de caixa de munição, que tá lá naquela caixa de armas, também tem esse itemzinho aqui, esse token de caixa de munição, que você pode juntar a quantidade e vir aqui e trocar por várias skins que tem aqui, tá? O token também, abacaxi, que tá dentro daquela caixa lá também, também pode trocar aqui. A Garena, mano, ela não é besta, né? Ela fez isso aqui, ó, já visando isso. Aqui eu troco de token do Dia das Mães, falando isso. Eu vou até abrir uma caixa dessa aqui, que eu tô vendo, querendo ver se eu consigo pegar aquela calça ali, mano. Deixa eu ver aqui na loja. Tá. Pois é, a Garena não é besta, o que ela fez, mano? Ela criou esse novo item, essas novas coisas ali, né? O que, que é? Que dentro disso aqui, além do prêmio, você tem os tokens aqui dentro, tá? Que aí você vai ter que ir juntando, tipo, ah, eu peguei 5, ah, vou jogar de novo, porque quem sabe eu pego outro e posso pegar outra coisa, caso não vier, entendeu? Ela não é besta, mano, a Garena é artimanhosa, né? Vamos girar aqui uma pra gente ver como é que vai dar, vamos ver. Não vem a token, ó, veio um token, tá? Como eu quero muito aquela calça, cara, eu vou girar aqui logo 120, deixa eu ver se eu tenho desconto. Não tenho cupom de desconto, mano. Vou girar 5, 150. Eu só vou ter desconto se eu girar 200, mano. Então vou girar 210, que com desconto de 10 eu vou ficar por 200. Ganhei só 10 diamantes, mas tá bom. Vou girar logo 7, que eu quero muito aquela calça, cara. Olha aí, não veio, mano. Veio tanto de trem repetido, doido. E a calça não veio, cara. A Garena é triste, ó. Item da Famas Mohawk. Abra pra receber skin da Famas aleatória. Parabéns, você ganhou a chance de comprar item raros exclusivos, ó. Aí, eu ganhei essa caixa Mohawk. Tá? A chance é aqui, ó. Se eu não clicar agora aqui, se eu não comprar, se eu clicar em cancelar, isso aqui já some, mano. Não sei se pra você já apareceu. Pra mim já apareceu várias vezes isso. Às vezes, quando você faz alguma compra ou abre alguma coisa, aparece isso aqui, tá? Aí, o que que você tem que fazer? Tem que comprar agora. Se você não comprar agora, você perde isso. Eu não vou comprar, sabe por quê? Olha só que a Garena, ela é sacana. Aí, a pessoa não lembra se tem ou não tem e vai lá e compra, né? Olha aqui a caixa aqui, ó. Caixa de item Famas Moonwalk. Olha aqui, ó, comprado. Eu já tenho. Aí, se eu vacilo, o que que acontece? Eu ia comprar de novo e já tinha. Eu tenho 30 caixas dessas aqui ainda, mano. É mole? Tenho 15 aqui do da mamãe. Vamos lá agora na loja aqui, ó. É na loja? Não, é na loja pra trocar? Não, não é na loja não, mano. A gente quer aqui nos eventos. A caixa Moonwalk. Vamos aqui no eventos. Caixa Moonwalk não. Cadê troca aqui, ó. Ainda não dá pra me pegar a calça. Eu preciso de mais 15, cara. Tá, não dá pra me pegar nada ainda aqui. Eu quero muito aquela calça, mano. Eu quero muito aquela calça, porque eu vejo muita gente usando ela. Então, eu vou tentar de novo. Porque eu coloquei crédito, foi pra tentar pegar aquela caixa, mano. Aquela calça, velho. Eu quero muito aquela calça. Então, eu vou ter que comprar mesmo, não vai ter jeito. Vou comprar mais 100, tem 20. Vou usar o cupom de desconto. Não tenho mais cupom de desconto. Então, vai 120 mesmo, mano. Eita, não buga não, internet. Só falta minha internet bugar agora, eu perder o giro, perder as caixas e aí ferrou. Tempo esgotado, perdi, hein? Vamos ver de novo. Vou por aqui, fui aquela hora pela loja, né? Novo, aqui. Não descontou meus diamantes, então vamos tentar de novo. Cara, eu acho que minha internet bugou, mano. Eu acho que não vai dar de comprar. Então vai ficar pra... outra vez, mano, que eu não vou tentar não. Então vou já sei, mano, se não abrir, não, tempo esgotado. Eu vou tentar a frigideira lá de novo. A internet caiu mesmo. Mano, minha internet tá tão ruim. Galera, não fiz o sorteio justamente por isso. Vocês estão vendo? Minha internet tá muito ruim, cara. Por isso que eu ainda não fiz o sorteio. O link pro Instagram ainda tá aqui embaixo na descrição. É só você ir lá no meu Instagram, curtir a foto e comentar que era o Dimas. E galera, outra correção também. Eu tava falando de 185 Dimas. E não é, mano, 185 Dimas, tá?
É mais de 300 diamantes, mano. É 285 mais um bônus que tem lá de 29. Então vai dar 314, se não me engano. São 314 diamantes que eu vou estar sorteando, tá? Então compartilha o vídeo, deixa like, vai lá no meu Instagram, me segue no Instagram e comenta na última foto, quero Dimas e marca um amigo lá, beleza? Na última foto não, na foto oficial que tem lá. Beleza? Só pra você procurar lá, que tá a foto lá e você comenta. Então, galera, eu vou ficando por aqui. Na verdade, eu vou fazer aqui o vídeo que eu queria fazer mostrando, pegando o trem ali. A minha internet bugou, ó, não tá abrindo. Sacanagem, mas tá bom. Vamos ficando por aqui, galera. Então, eu sou Marcelo Aponte. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero ter sanado a dúvida de vocês a respeito aí desse novo Royale que tá aí, que é o Royale especial aí das armas de combate de corpo a corpo, né? Que Royale, que nome escroto, mano, que é esse nome que eles colocaram. É combate, armas de combate, né, de corpo a corpo. Acho que é mais ou menos isso. Então é isso aí, galera, eu vou ficando por aqui, espero que fiquem todos com Deus e eu fui.